Fala galera, Alisson Soares na área, está começando mais um vídeo. Já estamos entrando no navio. Já passamos ali pelo check-in. O coração do Vila tá assim, ó. A mil. Feliz. E eu vou mostrando pra vocês também, tô muito feliz. Tá vendo? O que que tá procurando, menino? E aí eu vou mostrar pra vocês aí, ó, essa viagem. Então vamos fazer o tour aqui pelo navio, vamos ver a entrada. Mas eu vou mostrar pra vocês também nosso quarto e tudo mais. Aqui tá muito barulho agora, não sei se vocês vão escutar aí o áudio. Mas isso aí, aqui é a entrada aqui do navio. E aí vamos aí, ó. Vai entrar agora. Da Finlândia para a Suécia, se eu não me engano, são 12 horas dentro da navio, então vamos lá amanhã de manhã. Ô Ira, como é que são todo o tema? Você vê como lidar com o próprio tempo, não é? 5 horas da manhã. So you're gonna be 5 o'clock in the morning, da. It's got a lot of clock. Klockan fem där i Sverige på morgonbil. Om det är 12 timmar, vi startar 5 idag. Ja? Ja, det tar länge då. Aj, ja. Där estamos entrando aqui. E aí, ela vai ter. Ah, så det är längre än 12 timmar. Sen är det liksom 15 timmar kanske ungefär. É 15 horas mais ou menos. O navio faz em 12 horas, mas provavelmente é cruzeiro. Vai lento aí. Vamos entrando agora, ó. Aqui já é a entrada do navio, ó. Ó, ó. Já estamos dentro do navio, ó. O pessoal aqui na entrada. Olá, Mumi. Olha o Mumi lá. A cara dele, tira a tampa. Olha, dá um abraço no Mumi, dá lá. Olha, Mila. Uau. Mumi, dá um abraço no Mumi. Dá um abraço, Mila, olha. Depois você abraça, Mila, vai, abraça o Mumi. Estamos dentro do navio, tá vendo as cabines? Tem cabine que vai pro mar e a cabine que dá o corredor aqui. High five! Aê, bra! Certo. Oh. Olha lá. Estamos aqui, ó. Aqui já dentro do navio, tá vendo? O navio parece ter um shopping, cara. Você é bitela. Tem loja de roupa, tem tudo. Vamos lá, né? Ah, tu só vier e via? Sou rara, sou. Elevador. Leva aqui o crama, Mumi. Ah, vai, né? Quanto valor está a linha agora? Ah, outra cida, fala, Mumi. Né? Ah, de menos, só risse. É, lixo, numernia. Dá pra ver quem ser. Raz, vê pra mim. Detruvi boa, vamos agora no andar número 9, que é o nosso quarto. Tenia. Aqui o navio, estamos no andar 8.
Agora vamos por andar 9. Aqui, achou o andar, né, Irão? Andar número 9. Estamos no 9º andar. O navio tem... Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. O navio tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, que é o que estamos agora. 10, 11, 12 andares. E lá... um alto. Vamos procurando aqui. Achou, Iro? Quarta? Aqui, ó, 9601. O quarto deles. E vamos lá, próximo quarto agora. Deixa eu ver. 9603. Chegamos no nosso quarto, Mila. Chegamos aqui, tem um banheiro, tem muitas camas aqui. Assim que eu... assim que é o navio, ó. Senta aí, Mila, na janela, a gente vai lembrar mais. Olha o navio. Tá vendo? Aqui tem uma cama. Tem outra cama, aquelas camas que descem, tá vendo? Ó. Aquelas camas que descem, tá vendo? Ó, ó. Tá vendo? Tem aquela cama. A felicidade. E aqui, ó. Tem dois tipos de janela. A gente pegou a janela porque à noite, né, se vai escurecer, tu não vai ver nada. Então pegou a janela que vê o pessoal caminhando aqui, ó. O quê? Você tá vendo o brinquedo lá? Deixa eu ver. Tem brinquedo lá longe? Não. Vamos lá ver. Então assim, pessoal, aqui é o navio. Encosta a porta aí, encosta a porta. Encosta a porta, Mila. Encosta a porta aí, fecha. Ó, no navio tem aqui um lugar pra tomar banho, a privada, o espelho aqui, tá vendo? A pia. O Mila aqui vai dormir, são quatro camas. O Mila vai dormir aqui, a Ira provavelmente vai dormir nessa daqui, e eu vou dormir no alto, porque o Mila mexe demais e pode, vai não cair. Aí você vai dormir na sua cama, nessa... não, o papai vai dormir no alto, que você é criança. Após você vai chorar. Não, vai chorar, é, então. E tem uma cama extra. Tem a TV. Uma TV. Um secador de cabelo, Ira. Tinha um secador de cabelo aqui. Eu trouxe meu secador à toa. Tem secador de cabelo. E aqui tá ele. Dá um beijinho. Vamos saciar depois de um tempo. Vou tirar, segura que eu vou tirar a jaqueta, vai. Filma o papai. Deixar a mochila aqui. Aqui é legal, pode ver as pessoas, né, Mila? Tá filmando o papai, né? Papai vai guardar aqui umas coisas aqui, ó. Colocar minha carteira aqui. Outra. Pera aí. Espera rapidinho, Mila. Pode filmar aí o papai tirar. Vai colocar aqui no cabide, a bolsa. Tá quente, eu vou tirar isso aqui por enquanto. Também. Papai, só vou guardar aqui, vou lavar a mão e nós vamos lá fora ver um pouquinho como é que é lá fora, né? Passear lá fora. Vamos ver na piscina. Então, tem uma piscina aqui. Dizem que tem uma piscina aqui que as crianças podem ir lá nadar, então a gente vai lá nadar um pouquinho também. E vamos ver, né? Mamãe barulho, cara. Ela foi legal uma aqui, ó. Olha o tanto de quarto que tem aqui, ó. Eu mostrei pra vocês, são 12 andares. Aí, ó. Mamãe. Então é isso aí, galera. O vídeo eu vou mostrar pra você. Mais tarde eu vou fazer um tour pelo navio aí. E a gente vai se falando aí, vai. Vou filmando aí, beleza? Tamo junto. Deixa o like aí, se inscreva aí no canal pra acompanhar essa viagem de navio aí. Passeio para a Suécia. Fala aí, Mila. Fala assim, se inscreva no canal. Deixa seu like. Fala aí. Se inscreva no canal, deixa seu like. Vamos fazer o vídeo de passeio na Suécia, né? Finlândia para a Suécia. Passeio de navio. Eu tava vendo muito, muito lâmpada. Olha lá o restaurante. Ó. O pessoal já começou já com as comidas. Já. Tô com fome. Vamos sair. Vamos ver se comer alguma coisa lá. Grill House.
É lá mesmo que nós vamos, lá embaixo, Grill House Restaurante.